E aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de SnowRunner, galera! Então, a gente liberou todas as visualizações do mapa, né? Como vocês aí podem ver, temos tudo liberado. Essa manchinha preta aqui, ainda tem que passar por essas partezinhas aqui, mas os pontos de vigia já estão feitos, rapaziada. Então, a gente precisa começar a fazer, né, as nossas entregas aqui para a cidade, para a gente poder começar a reconstruir partes dela, né, e ajudar o pessoal que está precisando. Então, o que que eu resolvi botar aqui, né? Suprimentos para o rio Stel, que é a cidade aqui, né? Que a gente vai ajudar. O que que a gente precisa fazer nisso? É, a gente precisa entregar consumíveis, dois consumíveis e duas tábuas de madeira. As tábuas de madeira nós já pegamos aqui na nossa serrareria, tá? E agora a gente precisa levar elas lá para a cidade. Então, beleza. A gente já tá com o caminhãozinho carregado aqui, né? Então nós vamos sair por aqui, ó, que a estrada é melhor. Esse meu caminhão aqui, rapaziada, ele não tem nada, tá? Ele não tem bloqueio de diferencial, ele não é tracionado nas quatro. Ele é um caminhão muito comunzinho. Então, assim, a gente vai passar bastante trabalho com esse cara. Opa, não precisa fazer tudo isso aqui não. Retorna, retorna, retorna. A gente vai passar bastante trabalho com esse cara aqui para fazer essas entregas. É, vai ser divertido passar por esses atoleiros aqui. Depois a gente precisa ir atrás dos consumíveis, rapaziada. Os consumíveis, vamos ver uma coisa, a gente pega na fazenda para poder fazer a entrega lá. Mas beleza, depois eu me preocupo com isso. Primeiro de início, né? Primeiro de tudo, vamos pegar, vamos dar a rezinha aqui. E vamos lá. Ó, pode ver ali do lado não tem nada, rapaziada. Nada, nada, nada. A gente já tá com essas duas tábuas aí que é o necessário pra entregar lá. Então vamos dar ré aqui, né? Isso aí. Ok. E agora? Agora é a hora da verdade. Vamos nessa. O nosso caminhão aqui vai sofrer um pouco nessas estradas, mano. É, são umas estradinhas complicadas aqui. A gente é tracionado nas duas traseiras, tá? Nas quatro rodas traseiras ele tem tração. Mas é aquela traçãozinha chubrega, né? Não ajuda muito, não. E é isso aí, mano. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, galera, não se esqueçam, né? Se inscrevam aí no canal, muito importante. Mais importante do que isso... Nossa, estamos quicando, rapaziada. Mais importante do que isso, não se esqueçam. Deixem aquele likezão aí pra dar aquela ajuda, aquele apoio aí no canal pra gente continuar crescendo, desenvolvendo o canal e trazendo cada vez mais e mais jogos e mais séries aí pro canal, rapaziada. Então já vai deixando aquele dedãozão no like, que não custa nada, é menos de um minuto aí pra vocês. E isso ajuda muito nos engajamentos, beleza? Chegamos aqui. Ah, de boa. Deu uma travadinha. Uma lagada aí. Beleza. Vamos lá. Já chegamos aqui na cidade pra fazer as entregas das madeiras. Não foi tão difícil quanto eu achei que seria. Porque, sério, nas entregas aqui da madeira eu achei que ia ser mais difícil, hein? É, de novo, rapaz. Parar de lagar aí. Onde é que tá a entrada disso? Vamos na ré, é isso mesmo? Ou a gente entrega aqui na frente? E agora? Deixa eu ver se a gente entrega aqui na frente os suprimentos. Vamos ver. Exibir tarefa. Não, não é aqui na frente, é ali, ó. Nós entregamos ali, pelo visto. As tabuitas de madeira. Vamos lá. E, mano, não se esqueça de acionar o sininho de notificações aí também. Beleza? Vamos ver. É, as entregas aqui, ó. Gerenciamento de carga. Descarregar. Ok. Falta os consumíveis. Cara, preciso de toras de madeira aqui depois, ó. Tá, consumíveis. A gente precisa ir lá pegar os consumíveis. Ok, e os consumíveis nós pegamos... Ah, lá na fazenda. Vamos abrir o nosso mapa. Rapaziada, agora nós vamos dar uma voltinha, hein? É a fazenda? Onde está a nossa fazenda aqui? Aqui. E consumíveis. É. A fazenda tá um pouquinho longe, hein? Fazenda, nós vamos dar uma voltinha aí pelo mapa. Nós vamos vir por lá. Ah, não vai ser tão ruim a volta, não, hein? Ainda bem, porque o nosso caminhão não é... a grande coisa. Dá pra vir por aqui, ó. Sei que tem um caminhão aqui, ó. Tem esse caminhãozão aqui que eu não sei qual é que é dele, hein. Depois a gente pode descobrir qual é que é daquele caminhão. Vamos vir pra cá, passar aqui. Olha, não vai ser tão
pra aba volta quanto eu imaginei que seria, hein? Depois a gente tem que voltar lá que tem outro implemento plataforma com rampa. E dá pra levar bastante coisa, hein? Cara, só que aí o detalhe aqui é o seguinte, né? Com a minha carga atual, eu consigo pegar. O negócio aqui, esse implemento aí é o quê, hein? Implemento de cisterna. Água. Vocês vão mudar a ré aqui. Opa! Pra dar a ré e eu ia pra frente. Vamos lá. Partiu. Deixa eu ver, baixar um pouquinho a tela. Aham. Partiu, né? Nosso caminhãozinho caco velho aí. Mas eu acho que ele vai dar conta do recado de boa. É mais é estrada, é mais é asfalto mesmo. Não é a estrada de chão. Então eu acho que nós estamos bem. Acho que eu não vou me arrepender, não. Pelo menos eu acho, né? Lembrando que esse jogo aqui tem muita coisa pra fazer, tá, manos? Muita coisa mesmo. A gente tem um monte de caminhão pra comprar, um monte de caminhão pra modificar, porque tu faz as tuas modificações nos caminhões aqui também. E olha aí, ó. Será que eu boto um gasol? Não, não vou botar combustível, não. É mais é asfalto, então não. Aí, aqui a coisa vai complicar. Vamos passar no talo. Olha, vai. Bora. Aproveita e já deixa limpo. É isso aí. Vamos deixar o caminhão limpinho. Ah, mas agora cheguei numa partezinha aqui que ele deu uma complicada, ó. Ele quis ficar atolado ali. Mas conseguimos ainda escapar. Mas vou dizer uma coisa pra vocês. Não levei fé ali que ia dar certo. Ó, estamos chegando na fazenda. A entrada da fazenda. Será que não era aqui atrás a entrada, hein? E agora? Agora eu não tô sabendo onde é que era a entrada. Não, a entrada é lá na frente. Eu marquei a entrada, né? Com certeza eu marquei a entrada. Ih, rapaz, agora pegamos atoleiro. Caminhão sem bloqueio, sem nada. Não, não pegamos. Não chegamos a entrar no atoleiro. Aí. Tá. Vamos pegar a nossa carga aqui. Aí. Vamos gerenciar. Tá duas, né? Duas cargas que nós precisamos. Isso aí. Agora tem uma coisa que ele tá pedindo pra me entregar. Implemento de cisterna. Ah, implemento de cisterna. Ah, mano, já vou atrás do implemento da cisterna também, né? Já vamos entregar tudo junto. Vamos vir aqui. Marcar. Implemento de cisterna. Aqui, ó. E nós estamos. Onde é que a gente tá? A gente tá lá embaixo, ó. É. Vale a pena tentar chegar lá. Vou tentar chegar por aqui, ó. Nossa senhora, agora eu vou ter que. Provavelmente eu vou ter que. Ih, que lascou. Aqui eu vou ter que usar o nosso guincho, certo? Aquela parte ali vai errar geral. Vou vir aqui buscar o nosso implemento aqui, ó. Tá. Já vamos lá. Pra não fazer três viagens, né? Vamos fazer uma viagem longa mesmo. Combustível a gente tem. Pelo menos eu acho, né? Não sei quanto vai durar esse combustível aqui, mas só vai. Atravessar pro outro lado. Agora volta pra cá. Ai, não atola, não atola, não atola. Eu sei que tá pesado, mas não atola, filho. Eita, que aqui vai ser uma subida com barro. Um caminhão carregado. Tô ferrado. Nem sei se a reduzida dele agora não é melhor mesmo, hein? Não, tá indo. Tá indo. Nós estamos tranquilos. E ó. Penou? Não. Ó, teve que reduzir pra primeira. Vamos, filhote. Dá as embaladas aí que vai. Ah, mas não foi difícil chegar aqui não, hein? Eu achei que a gente ia passar por uns trabalhinhos ali. Mas deu de boa pra chegar no implemento aqui, ó. Não foi tão ruim assim, não. Achei que a gente ia sofrer bastante, na real. O caminhão é muito simplesinho, não tem nada demais nele. Mas tá aqui, chegamos no implemento. Vamos fazer a entrega já total. Dá ré aqui. Deixa eu virar, né? Preciso enxergar também. Opa. Pra frente, gente, pra trás. Aí não dá. Tá, aqui eu acho que ele já deve engatar, né? Vou ativar aqui. Engatar implemento. Implemento engatado. E vamos marcar a nossa volta. Vai ter que ser por aqui.
Dela. Pronto, rapaziada, tá tudo marcado, vamos embora. Não tem mais o que ficar fazendo aqui. Nossa, o caminhão tá pesado. Ah, levar uma cisterna junto complicou a minha vida. Deu pra sentir a diferença. Vai, puxa, filho. Caramba. A hora que chegar nas partes que eu tô lá, provavelmente eu vou ter que usar o guincho. Ó, ele tá bem lento aqui agora. Vamos por aqui, por dentro. Vou tentar escapar. Ai, ai, ai. A cisterna deixa o caminhão muito travado. Ai, cara. Ai. Sabia que agora ia complicar, mas não sabia que ia dar tanta complicação. Ai, escapei. Consegui. Eita. Só vai. Vai, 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 vai. Vambora, vambora. Bora que a gente não tem tempo. Cara, tá começando a escurecer, mano. Nossa senhora, mas ele tá pesado mesmo. Cara, acho que eu vou botar na reduzida, velho. Pra reduzida. Pelo menos pra reduzida ele se mantém. É, a reduzida não foi uma boa escolha. A outra tá pra outra. Não, a reduzida ele tava indo devagar até demais. Aí deu ruim. Cara, tá escurecendo. Deixa eu fazer clarear aqui, passando o tempo rapidinho. Melhor de olhar. Muito melhor. Vambora. Pra cá. E vamos nessa. Evitando de ficar preso nesses negócios atolados aqui. Pá, tá doido. Já viu, né? Demorar 3 anos pra chegar. Aqui a gente passa rapidinho, não tem nada demais. Ah, vou precisar abastecer, velho. Tá na cara que eu preciso abastecer. Vamos tacar um combustívelzinho aqui. Posto de combustível. Encheu, vambora. Novo objetivo. Tanque de óleo perdido. Ok. Quero não. Só quero fazer essas entregas de uma vez. É isso que eu quero. Vira aí. Vamos nessa. Cai a estradinha de chão de novo. A hora que o caminhão tiver incrementado, velho, com tudo que ele precisa. Aí não tem que vai parar esse troço aqui, né? Fora que tem outros caminhões muito mais potentes também, né? Tem os caminhãozão porrada aí. Mas como eu não tenho grana pra comprar, aí lasca tudo, né? Chegamos na fazenda, ou seja, estamos perto. A pior que na fazenda não tem aonde agarrar o caminhão. Agora tem ali. É uma árvore zona gigante. Vai, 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 vai. Passa, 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 passa. Não trava. Eita. O implemento gruda demais atrás, velho. Por isso que tá travando. Vai, tio. Tá, vai, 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 vai. Agora tu deu uma embalada bonita. Putz, aqui é água. Ai, caramba. Aí. A implementa dessa vez não... Não deu nada. Cara, só não tô conseguindo me mover mais rápido com esse caminhão por causa do implemento, velho. O implemento é que tá travando tudo. Ele é que tá ferrando com tudo. Agora a gente já pega uma estrada melhor aqui. A estrada ruim era só até a fazenda aqui. A gente vai pegar um asfalto aqui que ele vai que vai. Ali na frente é o asfalto, eu acho. É, né? É. Aí sim. Aí já era. Aí com o asfalto fica muito suave. Pronto. Agora é só andar. Ah, boa, tranqueira. É, pessoal, chegamos. Vamos só fazer a nossa entrega aqui. Agora vou fazer por aqui, pelo lado mesmo, que é melhor. Quando eu... Eita, caramba. Tinha que bater, né? Desnecessário. Aí. Vamos fazer a nossa entrega por aqui mesmo.
Isso aí, aí, tio. Financiamento de carga. Ué. Descarregar. Por que eu não tô conseguindo descarregar? Entendi. Era isso que precisava. Entregue no depósito da cidade, os consumíveis. Mas eu peguei consumíveis. Mas não tô conseguindo? Por que que eu não tô conseguindo? Ué. Consumíveis. Ele não quer fazer a entrega? Ué. Só tava bugado pra fazer a entrega no negócio ali, é isso mesmo? Tá bom. Muito obrigado. Isso vai fazer toda a diferença para o povo aqui. Hora de arregaçar as mangas e dar um jeito. Tá bom. Fizemos a entrega. Ajudamos quem precisava. Opa, botão errado. Vamos cair fora daqui. Melhor, vamos pra frente. Não tem por que ir de ré aqui, não. Beleza. Aceitar. Ah, tá. Aceitei minha recompensa. Beleza, manos. É isso aí. Fizemos uma entrega, então. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não se esqueçam. Se inscrevam no canal. Deixem o like e as suas notificações, galera. E ali já tem outro implemento, hein? Show de bola. É isso aí. Nos vemos no próximo episódio. Falou!